Ho, ho, ho! O dia de Natal é tudo cheio de alegria, uma época tradicional e cheia de magia. O dia de Natal é uma época especial e à meia-noite chega o Pai Natal. Se um rapaz desta maneira mora numa casa sem telha e quando entro nela é sempre desguelha. Oh, então.